Caralho, o maluco é brabo. Porra! Mano, essa defesa não existe. Mano, o cara joga simplesmente a cabeça na bola. Olha que defesa absurda. Nossa, olha só que absurdo. Vê se tem base isso. O maluco coloca ali, o goleiro fica lá encostadão, na trave, tranquilo. Mano, esse goleiro é muito frio, cara. E ele foi muito bem. O que vocês fariam? Eu não sei, eu acho que eu chutaria no outro canto. E me diz você, o que você faria nesse lance? Vamos ver de novo aqui, porque merece, né? Você chutaria pra qual lado essa bola aqui? Na direita lá mesmo, onde o parceiro chutou? Ou você chutaria do lado contrário, onde o goleiro tá paradão aqui? Assim, por que esse lance é interessante? Porque esse goleiro faz isso pra quê? Pra realmente desestabilizar o batedor, né? Porque ele não espera o goleiro ficar nessa perna toda aqui, nessa marra, né? Porque pra ser goleiro de futsal, você tem que ser doido. E ele fica lá no chão, ó. Ó, toma! O importante é defender. Goleiro é isso. Goleiro é loucura. Defendeu, tá bom.